Frita de amarada. Meu tronco começou a balançar muito forte, pra cima e pra baixo. Um movimento repetido como dos autistas. Eu me dei conta que estava mexendo assim, depois de algum tempo, e por causa de um relance de estranhamento que captei no olhar de alguém. Tentei parar o corpo, mas ele não obedecia. Tentei muitas vezes, e sem sucesso. O ritmo do vai e vem só fazia aumentar. Passou seu tempo, não sei quando, e me tiraram daqui. Frita de amarada. E essa foi a mágica que me aconteceu por meio de um chá indígena.